Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Pignon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de Exegese Bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje, você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o reverendo Davidson Pignon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Pignon nos traz uma tradução correta do Salmo, e uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Te exaltamos pelo privilégio que teremos agora de ouvir a tua palavra. Pedimos a ti, Senhor, usa os lábios do teu servo como canal da tua palavra ao nosso coração nessa noite. Que seja uma palavra impactante, uma palavra, ó Pai, também, que possa trazer conforto espiritual àqueles que se encontram neste momento em situação, ó Pai, de dúvida ou de desespero. Usa o teu servo nesta noite, é como clamamos a ti, pedimos estas bênçãos em nome de Jesus, hoje e para sempre. Amém. Amém. Glória a Deus. Quem já sentiu a presença do Senhor aqui essa noite,
Nós queremos dizer do privilégio de estarmos mais uma vez juntos, repartindo o pão sagrado, que é a palavra do nosso Deus. Nós, em alguns momentos, temos a percepção que Deus quer tratar algo especial quando nós estamos preparando a palavra do Senhor. E essa noite eu creio que o Senhor tem algo especial para tratar nas nossas vidas. Para isso, eu queria te convidar que você pudesse abrir a sua Bíblia. A primeira carta que Pedro escreveu, 1 Pedro. Nós vamos estar lendo no capítulo 1, a partir do verso 13. 1 Pedro, a partir do verso 13. Onde o texto sagrado nos diz assim: Por isso, preparando o seu entendimento, sejam sóbrios, esperem inteiramente na graça que lhe está sendo trazida na revelação de Jesus Cristo. Como filhos obedientes, não vivam conforme as paixões que vocês tinham anteriormente, quando ainda estavam na ignorância. Pelo contrário, assim como é santo aquele que os chamou, sejam santos vocês também em tudo o que fizerem, porque está escrito: Sejam santos, porque eu sou o santo. Vamos orar mais uma vez? Deus, mais uma vez diante do Senhor, nós queremos agradecer por essa oportunidade, agradecer pela essa noite, agradecer porque o Senhor nos conduziu até aqui. Nós reconhecemos as nossas limitações, tanto ao comunicar, mas também ao receber, ó Deus. Para isso, nós queremos pedir a ação do Teu Espírito Santo nessa noite, que Ele tenha livre acesso, que Ele fale através, Senhor Deus, da minha instrumentalidade e que pessoas aqui possam receber o toque do Teu Espírito Santo. Mas não só, Deus, as pessoas que estão aqui, também as pessoas que estão em casa ou que mais tarde ou em outro momento vão ter acesso a essa gravação. Que tudo isso for falado aqui seja para glorificar o Teu nome e que nossas vidas saiam daqui orientadas pelo poder da Sua palavra. Assim nós oramos, em nome de Cristo Jesus. Amém. Essa carta Pedro escreveu, e nesse momento nós conseguimos perceber a importância de Pedro no início da igreja. Ele era dos mais íntimos de Jesus. No tempo da sua jornada, ele teve alguns momentos de infelicidade, como aquele marcante episódio onde ele nega Jesus por 3 vezes. Pedro também, num outro momento, com Jesus, ele corta a orelha de Malcom, um soldado, num ato de hostilidade. E o Senhor, por vários momentos nessa caminhada, orienta Pedro, por vários momentos ele dosa a forma que Pedro lida, o comportamento até rude que Pedro tinha. Mas a Bíblia é assim, ela, por ser a palavra do próprio Deus, ela nos mostra a fragilidade de homens, ela é transparente e ela expõe as falhas que homens tiveram, temperamento rude, os fracassos, os equívocos, para que nós nos identifiquemos, de alguma forma, com essas fragilidades que homens tiveram importância, relevância no início na igreja. E essas falhas de Pedro, a verdade é que elas representaram pouco, perto da paixão, da devoção, da dedicação que Pedro teve ao Senhor Jesus. Pedro era um pescador de peixe, um homem que estava acostumado, através do seu temperamento tosco, do seu temperamento forte, um homem tosco, que vivia de pegar algo vivo que morria em suas mãos, agora chamado pelo Senhor, ele passa a resgatar homens mortos para fazer reviver. Pedro é alguém que tomou uma decisão de viver o propósito de Deus na sua vida. Inclusive, aliás, esse é o nosso tema, da nossa mensagem de hoje, vivendo o propósito de Deus. Agora, já passado 25 a 30 anos, nós vemos um Pedro escrevendo uma carta a uma igreja. E esse Pedro, muito mais maduro, muito mais sereno, inspirado pelo Espírito Santo, ele escreve aos cristãos que estava na Ásia, onde hoje está localizada a Turquia. Pedro, ao escrever, ele toca em pontos vitais, em pontos importantes, que se nós tivermos atentos, esses pontos vão levar a gente para um nível de intimidade maior com o Senhor, um nível de relevância maior nessa caminhada com o Senhor. E é sobre esse texto que nós lemos há pouco, que compõe essa primeira carta, que nós vamos investir esse nosso tempo essa noite. Primeiro eu queria chamar a atenção o seguinte: Pedro começa no versículo 13 falando o seguinte, uma conjunção, por isso, fazendo referência ao que ele tratou nos versos anteriores.
E ele fala que preparando o seu entendimento, e nesse ponto ele nos chama a atenção, que nosso entendimento, nossa mente, precisa ser renovada, precisa ser ampliada, modificada, diante das verdades do Evangelho. E antes dele começar a passar orientação aos cristãos que estavam ali naquele lugar, e que ele fala como deveria se comportar, como deveriam agir, ele explica o porquê que devem fazer. Primeiro, ele menciona que um comportamento correto se justifica pela grande misericórdia em Deus que nos regenerou e assim fez para que vivamos uma viva esperança em Cristo Jesus. Ele estava falando da vida eterna, no qual todo aquele que teve uma experiência com o Senhor vai gozar a partir do momento que estiver tomando a sua decisão, estiver optando por caminhar junto do Senhor. Logo depois, ele alerta que podemos até mesmo, por pouco tempo, ser entristecido por provações. Pouco tempo por quê? Porque a grande verdade é que o cristão não passa provação 24 horas por dia e 7 dias por semana. Nós temos momentos de turbulência, temos momentos de dor, momentos de desorientação, mas nós temos um Deus a quem recorrer. E, por último, ele declara que o alvo da nossa fé é a salvação das nossas almas. Logo após essas afirmações, agora sim ele começa o verso 13, que nós lemos com orientação para aqueles cristãos que estavam ali. E essas orientações servem para mim, servem para você nessa noite. Romanos 15, 4 diz que tudo foi escrito por nosso exemplo, por nosso ensino, e nós precisamos estar atentando o que está escrito na palavra do Senhor, porque ela tem, com toda certeza, uma utilidade para os dias de hoje. Primeiro ponto, em primeiro lugar, o texto nos aponta que devemos ter uma vida de obediência e santidade ao nosso Deus. Olha o que ele fala no versículo 14. Como filhos obedientes, não vivam conforme as paixões que vocês tinham anteriormente, quando ainda estavam na ignorância. Pelo contrário, assim como é santo aquele que os chamou, sejam santos como também tudo que fizerem. E ele usa, no verso 16, um texto de Levítico do Velho Testamento, porque está escrito, sejam santos, porque eu sou santo. Meu irmão, se tem algo que Deus valoriza, que Deus zela, é a nossa obediência a Ele. A verdade é que o Senhor espera que nós sejamos filhos obedientes, e isso para o nosso próprio benefício. A Escritura aponta todo o tempo para a obediência e pela expectativa que Deus tem em relação ao nosso comportamento. Quando o Senhor livra aquele povo de Israel que estava cativo lá no Egito, há muito tempo preso, o Senhor fala o seguinte, vai ter prescrição, fiquem atentos o que eu vou tratar, fiquem atentos o que eu vou apontar para vocês. Em Deuteronômio 8, ele diz o seguinte, tenham cuidado de não se esquecer do que o Senhor, seu Deus, deixando de cumprir os seus mandamentos, os seus juízos, os seus estatutos que hoje lhe ordeno. O povo de Israel deixou de ouvir. Uma caminhada que poderia demorar dias, demorou 40 anos. E facilmente eles chegariam aquela ali num tempo menor. A prova que o Senhor Deus estariam com eles foi a todo momento perceptível. Deus conduziu eles no deserto, proveu o maná, não permitiu que as suas roupas, as suas sandálias se gastassem. A todo momento Deus estava acompanhando, mas eles não ouviram o Senhor. E lá em Hebreus 3, o escritor diz o seguinte, poucos puderam entrar na terra prometida por conta da incredulidade. A desobediência nos afasta do propósito de Deus, nos afasta dos projetos de Deus e nos leva para lugares áridos, lugares mais longos. Acabamos tendo caminhada nessa vida muito mais longa, pagando um pedágio muito mais caro, porque não vivemos o que o Senhor espera de nós. Tem áreas que não frutificam na nossa vida, tem áreas que não andam, tem áreas que não evoluem, porque nós vivemos uma vida de desobediência. E o outro ponto que vale ressaltar é que quando ouvimos a palavra desobediência, pensamos sempre em pecados de grandes vultos. Pensamos sempre em pecados que a gente acaba qualificando ou acaba, de alguma forma, trazendo um grifo maior, mas a verdade é que desobediência nada mais é do que fazer algo diferente do que o Senhor tem planejado para nós. A desobediência é não estar onde Deus estima, Deus espere que nós estejamos, e nós acabamos, por conta dessa desobediência, não vivendo o propósito que o Senhor tem para nossas vidas.
Quando Deus aponta para Jonas para ir para Nínive, ele simplesmente se levanta e vai para Tarsis. Desobedeceu, sofreu duras consequências. Perceba o seguinte, ele não matou, não roubou pecados que nós qualificamos como de maior vulto, mas ele estava em desobediência e, por conta disso, deixou de viver o propósito do Senhor na sua vida. Meu irmão, preste atenção se você está no lugar onde Deus espera que você esteja. Se você está cumprindo o propósito do Senhor na sua vida. Porque senão você vai alongar caminho na sua vida, vai deixar de viver propósito, vai deixar de viver promessas, porque o teu comportamento está fora do que o Senhor planejou para você. E aí nós vemos pessoas com falta de paz, com falta de alegria, com a saúde emocional abalada, sofrendo, e acaba se distanciando dos propósitos de Deus. Nós precisamos nos atentar para não permitir que o inimigo das nossas almas destabilize as nossas famílias, destabilize as nossas vidas, inclusive vida financeira, matrimonial, vida familiar, porque nós deixamos de estar atentos ao que o Senhor prescreve para nós. Apesar de termos essa herança pecaminosa, herança essa que nós herdamos, isso está no nosso DNA, desde a criação, e Paulo toca nisso. Quando ele escreve aos Romanos, no capítulo 5, ele diz: pela desobediência de um só homem, muitos se tornaram pecadores. Paulo estava fazendo uma clara referência a Adão, que permitiu que o Senhor, naquele momento, o Senhor permitiu que ele usufruísse de tudo no Jardim do Éden. A única imposição que o Senhor fez foi apenas uma restrição, que não tocasse na árvore do bem e do mal. E ele toca. E por conta daquela atitude, o pecado entrou no mundo, e o pecado veio à morte, e assim a morte passou a toda a humanidade. Na posição de servo que somos, precisamos estar sensíveis ao que o Senhor quer tratar nas nossas vidas. Precisamos estar atentos para onde o Senhor tem nos apontado. E Deus estabelece limites, e nós precisamos também estar nos atentando para esses limites, para essas prescrições. Se não entendermos, teremos perda. Teremos uma vida de sofrimento, teremos uma vida de dor, teremos uma vida alongada nos nossos propósitos e projetos, porque não estamos ouvindo o que o Senhor quer tratar nas nossas vidas. Essas palavras que ouvimos e conhecemos precisam nos levar a um nível de decisão favorável ao Senhor, precisa nos impulsionar para termos um comportamento pronto, um comportamento mirando aquele que pode nos trazer uma vida de paz, uma vida de alegria. E esse comportamento é fundamental, porque às vezes nós declaramos o amor ao Senhor, nós que somos cristãos, declaramos, conhecemos a palavra, mas temos um comportamento longe, temos uma forma de agir nos nossos dias, no nosso trabalho, na nossa vizinhança, na nossa família, diferente do que o Senhor espera de nós. Inclusive, Paulo, se referindo a essas pessoas, ele escreve a Tito, no capítulo 1, no verso 16, e fala sobre pessoas que afirmam que conhecem a Deus, mas os nega por meio do que o faz. Ele estava se referindo sobre gente que declara amar, que declara ser cristão, gente que declara que conhece a palavra, que tem o rótulo aí no mundo, que conhece o Evangelho, mas que tem uma conduta reprovada, que tem uma conduta no trabalho, na família, com as pessoas que se envolvem. Até a sua família não testemunha bem dessas pessoas. Fato é que nós deixamos de ter resultado em muitas áreas da nossa vida por não estarmos atentos ao que o Senhor nos prescreve. Tomamos caminhos mais longos, menos eficientes, porque apesar de cremos que Ele existe, nós não vivemos como Ele existisse. Nós temos a certeza, a convicção que Ele existe, mas o nosso comportamento não é um comportamento de alguém que acredite de fato que Ele está próximo e que Ele está de fato guiando, dirigindo nossas vidas. Às vezes não entendemos o que Ele tem para nossas vidas e aí acabamos perdendo tempo, rodando e às vezes não cumprindo aquilo que o Senhor espera de nós. Eu lembro bem, eu morava em Rio Bonito, e eu lembro bem um dia eu estava numa roda de conversas onde uma pessoa que trabalha no INSS, lá no Rio Bonito, contava uma história que ela recebeu uma senhora para poder resolver um problema da sua aposentadoria. Essa senhora tinha uma expectativa grande de se aposentar, já tinha juntado os documentos, esperava o dia de completar a idade, e quando completou o dia, no dia seguinte ela estava lá. E ela foi com a filha dela para a agência do INSS, deixou, a filha dela deixou ela no carro, e a pressa foi tanta que ela não esperou a filha. Ela entrou na agência do INSS, subiu,
e foi lá, com toda a documentação que tinha reunido, pediu um advogado, um amigo, para juntar toda a documentação, e ela levou essa documentação lá em cima no guichê. Quando chega lá, a pessoa olha, uma senhora olha e fala, ixi, isso é lá embaixo. E, normalmente, a gente que é do interior tem uma dificuldade de ir aqui embaixo, porque a agência maior da INSS era em Niterói. Então, ela falou, poxa, tem que ir em Niterói? É, lá embaixo. E a funcionária não deu muito mais informação para ela. Ela sai, pega a filha dela, ainda saindo, eu preciso descer, eu preciso ir para Niterói. E a filha dela fala o seguinte, pô, mas lá em Niterói é, mas eu não tenho como dirigir, então contrata Uber. E aí começa a luta, ela contrata um Uber. Contratou um Uber. O Uber chega aqui na Contorno, pega um grande engarrafamento aqui. E passou muito tempo aqui no engarrafamento. E aí ela passou aí sem almoço e chega lá, quase depois do almoço, chega em Niterói, ela achando que seria a primeira atendida, ela pega aquela fila quilométrica no INSS. E ela fica na fila, e fica, quando dá 16h30, quase na hora de fechar, ela sem almoço, ela dá o papel lá no guichê, na mão de uma outra pessoa. Ela falou, mas você é de Rio Bonito, veio fazer o quê aqui? Não, falaram que era aqui. Não, não é aqui, não. Tem que voltar para Rio Bonito. Não, não é possível. Não, tem que voltar. Durante todo o dia, ela passou envolvida em Uber, sem almoço, em carro, tem que voltar para Rio Bonito. Ela pega, chega em Rio Bonito 18h, não dá mais tempo. Chega no outro dia de manhã, ela e a filha dela não estavam muito satisfeitas. Você imagina o que aquela moça que indicou para ela descer ouviu. E aí ela vai com a filha, agora ela com a filha, sobe, esse cara vai lá e vai na filha. Quando chega com a filha no terceiro andar, e aí pergunta, pô, você fez isso com a minha mãe? O que houve? Você deu a informação errada? Ela falou, não, tua mãe teve aqui ontem. Teve. Eu falei que era lá embaixo. Lá embaixo era no primeiro andar. Era para descer apenas no primeiro andar. Ela passou um dia todo rodando aqui na estrada, pagou o Uber, ficou sem almoço e outras coisas mais. Qual é o paralelo que eu quero criar, meu irmão? Por vezes na nossa vida é assim. Por vezes o que o Senhor espera de nós está claro. Por vezes, o Senhor, nós lemos a Escritura, o Senhor ministra no nosso coração, nós já sabemos o que temos que fazer, mas parece que entendemos mal. Ela perdeu o dia todo rodando. Aquele povo de Israel perdeu 40 anos, uma viagem que poderia ser por dia, por dias. Mas nós agimos exatamente assim, como essa senhora agiu. Nós sabemos o que o Senhor tem para nossas vidas, nós sabemos o que precisamos fazer, e se não sabemos, precisamos dedicar mais tempo ao Senhor para que Ele ministre o nosso coração, mas acabamos rodando, perdendo tempo, e a vida vai passando, os filhos nascem, crescem, falam em casamento e você vai ficando, e eu converso com gente de 50, 60, 70 anos, ainda procurando entender o que o Senhor tem para ele, porque não prestou atenção. Aquela senhora, ela lá embaixo, ela veio para Niterói, e nós precisamos estar atentos a essas prescrições. Lucas 6 narra quando Jesus alerta sobre os que chamam de Senhor e Senhor, mas não fazem o que o Senhor, ele próprio manda, Jesus falando. E no verso 49, Jesus fala dos que ouvem a palavra e não praticam. É semelhante a um homem que constrói uma casa sobre a terra, sem alicerce, e quando bate a ela o vento, logo se desaba. Fazendo um paralelo, de novo, vida do crente, que ouvem a palavra, sabem da palavra, sabem o que teriam que fazer, mas não param em pé, porque não praticam o direcionamento da palavra. E como nós vamos para a Bíblia, nós encontramos no livro de Samuel, no capítulo 9, logo depois do povo pedir ao Samuel, que mandasse um rei, que escolhesse um rei, depois de Samuel relutar. Um dado dia, depois das jumentas do pai de Saul se extraviar, ele vai procurar Saul, um homem simples, um homem sem nenhum direcionamento de Deus, mas ele vai procurar junto com seus servos. E um dos seus servos orienta até um profeta que daria dica, para que essa dica, onde acharia as suas jumentas. Ele vai, quem era o profeta? O profeta era Samuel. E quando chega ali em Samuel, e eu vou contar quanto é importante para o Senhor obediência, é sobre isso que nós estamos falando. E agora, ele chega diante de Samuel, e esse texto que nós vamos ler, eu queria que você abrisse a sua Bíblia, em 1 Samuel, capítulo 9. Nós vamos estar lendo a partir do verso 15. Saul, rodando com seu servos, perde as suas jumentas, vai a pedido do pai procurar as jumentas, e agora ele chega diante de Samuel. 1 Samuel 9, a partir do verso 15. O texto sagrado nos diz o seguinte. Ora,
Um dia antes de Saul chegar, o Senhor tinha revelado isso a Samuel, dizendo: amanhã a essas horas enviarei a você um homem da terra de Benjamim, o qual você ungirá por príncipe sobre o meu povo de Israel, e ele o livrará, o meu povo, das mãos dos filisteus, porque eu olhei para o meu povo, pois o seu clamor chegou até a mim. Quando Samuel viu a Saul, o Senhor lhe disse: eis um homem de quem lhe falei, este dominará sobre o meu povo. Mantenha sua Bíblia aberta. Logo no capítulo seguinte, vimos um Saul, um homem simples, ungido por Samuel, amando do próprio Deus. Perceba que quem escolhe Saul é, Senhor, é o Senhor, usando Samuel, a instrumentalidade de Samuel. E logo depois, o próprio Deus deu uma posição de destaque a Saul. Saul foi honrado porque o Senhor o escolheu. Já agora que estamos com a Bíblia aberta, vamos andar um pouquinho à frente. Samuel 12. Em Samuel 12, Samuel, agora, recebendo da parte do Senhor, ele passa uma orientação a todo o povo, inclusive para Saul: se vocês temerem o Senhor, se o servirem, se derem ouvidos à sua voz e não forem rebeldes ao seu mandato, e seguirem o Senhor, seu Deus, tanto vocês como o rei que governa sobre vocês, referência a Saul, então tudo lhe irá bem. O reinado de Saul vai muito bem, mantenha a sua Bíblia aberta. O reinado de Saul vai muito bem, ganha as batalhas, tudo ia caminhando bem. O povo tinha prosperidade, o povo tinha calmaria, até que ele dá a primeira pisada na bola. Estou falando agora de Saul. Saul, já ungido rei, dá a primeira pisada na bola, fazendo um sacrifício, sem esperar Samuel, conforme Samuel tinha ordenado, através do que recebeu de Deus. E aí o verso aparece agora Saul justificando seu erro. Um pouquinho mais à frente, Samuel 13, verso 12. Samuel 13, verso 12, diz o seguinte: eu disse comigo, agora os filisteus virão contra mim em Gilgal, e ainda não busquei a face do Senhor. Isso é Saul começando a justificar. Assim, forçado pelas circunstâncias. Dá uma pausa. Meu irmão, tem gente desobedecendo porque alega que está sendo forçado pelas circunstâncias. Forçado pelo patrão, pelo emprego, pela dificuldade de vida, pelo cônjuge, pela necessidade de criar os seus filhos. Olha o que Saul está falando agora. Eu fui forçado pelas circunstâncias para ele não obedecer. Vamos continuar. A oferecer holocausto. 13. Então Samuel disse a Saul: você cometeu uma loucura, não guardando o mandamento que o Senhor, seu Deus, lhe ordenou, pois o Senhor teria confirmado para sempre o seu reinado sobre Israel. Agora, já no capítulo 15, não precisa abrir, Saul tem uma nova oportunidade. O Senhor ordena que ele lute contra os amalequitas, porque os amalequitas se colocaram na frente deles quando saíram do Egito. O Senhor ordena que mate todos, sem exceção. Matem mulheres, crianças, de peito, idosos, matem todos. Saul sabe o que faz? Leva 210 mil homens para lutar. Luta, ganha. Agora, da cabeça dele, ele resolve trazer o príncipe, o rei, os amalequitas, e resolve também trazer os animais mais gordos, os animais cevados, da cabeça dele. Às vezes nós agimos assim, meu irmão. Deixamos de ouvir o que o Senhor quer tratar de forma clara e começamos a embaçar os nossos pensamentos e perdemos a bênção. Perceba que esse Saul foi um Saul que era abençoado, era um Saul que foi escolhido pelo Senhor, e olha o que vai acontecer agora. Agora, o mesmo que escolheu, ungiu e fortaleceu Saul, é o mesmo que, por conta do comportamento de Saul, diz agora o seguinte, 1 Samuel 15, 11: lamento haver construído Saul como rei, porque deixou de me seguir e não executou as minhas palavras. O mesmo Deus que mandou ungir, por conta do comportamento, é o mesmo Deus que fala o seguinte: eu lamento ter te construído como rei. Eu estou querendo te mostrar o seguinte, meu irmão. O seu comportamento, ele é decisivo para você viver o propósito, as promessas do Senhor. Às vezes nós estamos pensando que essas coisas é fruto do acaso. Nós estamos pensando que isso é fruto de uma explosão. Nós estamos pensando que é fruto de uma coincidência. Mas a verdade é que, por o Senhor, ele nos abençoa, e a motivação deles é continuar nos abençoando, mas ele quer e precisa que nós obedeçamos, e precisa que essa obediência esteja ligada à paixão, esteja ligada ao amor, esteja ligada à dedicação. Amém, meu irmão? Está todo mundo entendendo? Nós precisamos construir um sentimento em relação ao Senhor
para que essa obediência flua naturalmente. A nossa obediência não pode ser apenas motivada pelas bênçãos que nós vamos receber aqui nessa vida. Aliás, Paulo escreve exatamente sobre isso aos Coríntios e fala o seguinte: se a nossa esperança em Cristo se limita apenas a essa vida, nós somos as pessoas mais infelizes desse mundo. A NVI traduziu da seguinte forma, a Nova Versão Internacional, que nós somos o mais digno de compaixão. E outras versões, que somos mais miseráveis de todos os homens. A obediência tem por consequência bem-aventurança em todas as áreas. Vida de obediência tem por consequência, vida de desobediência tem por consequência distância de Deus, fracasso, desilusão. A nossa obediência precisa ir além das circunstâncias, dos momentos que vivemos, da nossa comodidade. Nós vemos homens que abriram mão de tudo e resolveram sofrer o dano para ser obedientes. Nós vemos aquele amigo de Daniel, Mesaque, Sadraque e Abidnego, depois de ter uma segunda oportunidade para não negarem a todos aqueles outros deuses, a todo aquilo que precisava se curvar, e teriam punições, teriam dificuldade. Eles não fizeram. Eles preferiram ser firmes, ser fiéis a esse Deus. Eles foram colocados na fornalha. Mas a palavra fala que o fogo não teve força sobre eles. O fogo não trouxe mal nenhum a eles. Nós vemos um José parar na prisão, aquilo que seria um tempo de caos, apenas porque a mulher de Potifar assedia, assedia, assedia. Sabe o que ele fala? Como faria isso contra o meu Deus? Como faria isso contra o meu Deus? Falou o seguinte: manda para onde você quiser. Aquilo que seria o caos para a vida de José, sabe para que serviu? Foi um grande estágio. Foi um grande estágio, foi um grande aprendizado. Foi alguém que passou um período de aprendizado para depois ser um dos maiores governadores que nós já vimos. Meu irmão, Deus zela o tempo todo por nós. E nós precisamos ter uma vida de obediência, independente das circunstâncias, independente do momento, independente das dificuldades. O mesmo Pedro, no que escreveu essa carta que nós estamos lendo, no capítulo 3, ele escreve o seguinte: porque os olhos do Senhor repousam sobre o justo e os seus ouvidos estão abertos, sensíveis às suas súplicas. Se você quer prosperar em qualquer área, seja financeira, seja matrimonial, seja familiar, seja na criação dos seus filhos, você precisa estar atento e cumprir o que Deus espera de você. Você precisa ter a certeza que os olhos do Senhor estão repousando sobre a sua vida e Ele vai cumprir o que Ele prometeu. Amém? Nós cremos nisso. Segundo lugar, Pedro nos orienta o seguinte: amar intensamente uns aos outros. Pedro, ao escrever a carta, ele começa a se posicionar em relação ao que ele sabe que vai trazer uma vida de mais proximidade, uma vida de mais correção e, por consequência, uma vida de melhor aventurança. E agora eu estou na continuação daquela carta que nós lemos. Estou de novo em 1 Pedro. Eu queria ler com você a partir do verso 17. 1 Pedro, capítulo 1, verso 17. O texto diz assim: e se vocês invocam como pai aquele que sem parcialidade julga, segundo as obras de cada um, vivam em temor durante o tempo da peregrinação de vocês, sabendo que não foi mediante coisas perecíveis, como prata ou ouro, que vocês foram resgatados da vida inútil de seus pais e legaram, mas pelo precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro sem defeito, sem mácula. Ele foi conhecido antes da fundação do mundo, mas foi manifestado nesses últimos tempos em favor de vocês. Por meio deles, vocês creem em Deus, o qual ressuscitou dentre os mortos e lhe deu glória, para que a fé e a esperança de vocês estejam em Deus. Agora, preste atenção, tendo purificado a alma pela obediência, pela verdade, com vista ao amor fraternal, não fingido, amem intensamente uns aos outros de coração puro. Primeiro ele começa afirmando que Deus vai nos julgar segundo as nossas obras. E depois ele aponta para a necessidade de cumprirmos a expectativa de Deus para que nós possamos nos amar uns aos outros. Meu irmão, existe um ministério que deve fazer parte da vida de todo cristão. E esse ministério se chama amor. Inclusive lá no Evangelho de João, o próprio Jesus diz o seguinte: o meu mandamento é esse, que vocês amem uns aos outros, assim como eu os amei. Paulo, quando escreve os Efésios, diz que nós fomos salvos, não fomos salvos pelas obras, mas logo no verso à frente ele diz o seguinte: mas para as boas obras. Apocalipse,
14:13 diz o seguinte: quando nós partimos desse mundo, a única coisa que vai nos acompanhar são as nossas boas obras. Meu irmão, o mundo se tornou autônomo, individualista, egoísta, e nós estamos envolvidos neles. E, por vezes, nós também nos achamos bom de bola, nós nos achamos também independentes, nós nos achamos também dono do nosso nariz, nós nos achamos acima do bem e do mal. E acabamos esquecendo que o Senhor tem uma expectativa em relação ao nosso comportamento. Se algo que o Senhor aponta e valoriza é como lidamos ou como nós lidamos com nossos irmãos. O Senhor tem expectativa que a igreja do Senhor se abençoe. O Senhor tem expectativa que a gente tenha a noção que essas obras, o nosso comportamento, nós levaremos ela. E ele fala o seguinte: fica atento, você vai ser julgado por isso. Na terceira epístola de João, capítulo único, nós vemos um homem chamado Gaio. Gaio, seu nome foi parar nas Escrituras pela forma que ele agradava a Deus com o seu comportamento. Não precisa abrir. Terceira João, primeiro, diz o seguinte: amado, você é fiel no que está fazendo pelos irmãos. Nome de Gaio. Apesar de serem desconhecidos, eles falavam à igreja a respeito do seu amor. Você fará bem e se encaminhar a sua viagem, tem encaminhado a sua viagem de um modo agradável a Deus. Gaio era um homem que tinha um comportamento correto, fazia o que era bem, mesmo a quem não podia retribuir. Ele estava fazendo bem a estrangeiro. Por vezes nós somos até razoáveis. Só tem que nós somos razoáveis para o de casa, para a nossa família, para a pessoa que nós gostamos, para as pessoas que convivem com a gente. Meu irmão, quantas vezes você pagou um almoço para uma pessoa que não tem tanta relação com você? Quantas vezes você chamou alguém da igreja, alguém perto da sua casa, algum familiar, para abençoar ele com uma oração? Quantas vezes você chamou alguém que você não está tão próximo para você para dar um presente? Nós somos egoístas. Nós acabamos esquecendo que nós seremos julgados pelas nossas boas obras. O amor que declaramos precisa vir seguido de obra, de ação. Nós precisamos nos movimentar. A nossa declaração de amor sem obras, ela é inútil. Não vale de nada. Aquele discurso que nós amamos, aquele discurso que nós amamos todos, que nós somos cristãos, por isso nós amamos, se elas não tiverem obra, de nada vale. É papo furado. E nós precisamos ter um comportamento, e o Senhor espera isso de nós, que nós possamos ser instrumentos para abençoar os outros. A nossa situação, seja ela qual for, não pode trazer limitação para nós sermos bênção na vida dos outros. Quando nós vamos lá em Atos dos Apóstolos, no capítulo 9, conta a história de Dorcas. Vocês sabem o que Dorcas era, meu irmão? Era costureira. Nada que é uma sala de costura, um ateliê ou a própria profissão. Mas normalmente, ou provavelmente, ela não tinha dinheiro tão sobrando assim para abençoar a todos. Mas a palavra usa uma frase assim: ela era notável pelas suas boas obras. Quando Dorcas morre, vai muita gente chorar na casa de Dora. Fala assim: essa mulher era diferente, essa mulher tinha compromisso. Provavelmente, ela era alguém que ia criando seus recursos para abençoar outros. A sua profissão não foi limitadora para poder abençoar outros. E, por ver, nós achamos que só podemos abençoar se nós tivermos sobra. Mas a verdade é que essa sobra só vai vir a partir do momento que nós fomos abençoadores. Nós precisamos entender que o reino de Deus tem suas próprias regras. O reino de Deus tem o seu próprio padrão. E no reino de Deus é melhor dar do que receber. Pedro, no capítulo 2, Jesus diz o seguinte: que nós deixamos de exemplo para que sigamos os seus passos. E nós precisamos estar atentos a isso. Meu irmão, eu tenho uma propriedade. E o negócio principal da minha propriedade é gado. E todas as outras atividades que eu tenho na propriedade eu denomino como secundária para abençoar outros. Preste atenção nisso. Todas as outras. Então, normalmente, o meu carro, normalmente, o banco do meu carro tem coco, ovo, mel, tem queijo, tem leite, tem laranja e outras coisas mais. E meu compromisso é não vender essas coisas secundárias. Então, vizinho, irmãos, amigos, eu costumo abençoar. Tem gente que come um ovinho da roça sem ter galinha, sem ter nada no quintal, sem precisar comprar ração. E que beleza, e a gente dá para as crianças, a gente dá para os conhecidos, e dá para o vizinho de porta, e dá para os colaboradores. E chegou uma determinada época que o ovo era tanto, que quanto mais eu dava os ovos,
mais as galinhas eu botava. Eu levava para o refeitório, eu dava para os funcionários comer, eu trouxe para o DAC, eu trouxe para os amigos, e quanto mais eu dava, mais as galinhas eu botava. E eu olhava aquilo, era sobrenatural. Só tem que um dia eu tomei uma decisão. Que decisão infeliz. Eu falei assim, as galinhas estão botando muito. Eu vou começar a vender os ovos. E resolvi levar uns ovos para a minha loja. A minha mulher falou um dia, eu lembro bem saindo da garagem, ela falou assim, mas você precisa disso? Eu falei, amor, mas está botando muito, eu não tenho. Não. E eu achei, a ração está cara, eu vou levar os ovos para a loja. Meu irmão, os irmãos ficaram com água na boca, os irmãos deixaram de receber. E sabe o que aconteceu? Parece que alguém foi no ouvido da galinha sussurrar. Para de botar, porque agora ele passou a vender os ovos. Meu irmão, eu nunca vi que crise de ovo. Eu deixei de ter os ovos. Os irmãos deixaram de ser abençoados. Os deixões deixaram de estar, de alguma forma, compartilhando dessa bênção comigo. E provavelmente essas galinhas devem estar rindo de mim. Eu falei, vou parar de fazer força. O homem passou a vender agora. E as pessoas deixaram de ser abençoadas. Enquanto eu me dispus a abençoar, sobrou ovo. Tinha ovo para tudo quanto é lugar. Eu levava ovo, nunca vi tanto ovo. As galinhas botavam, tinha mais ovo do que galinha. A partir do eu resolvi fazer graça. Eu falei, agora eu vou pegar, eu vou vender os ovos. Secou os ovos. Mas não tem problema, não, irmão. Eu aprendi a lição, eu comprei mais pintinho, eu comprei tudo, daqui uns dias tem ovos. Mas eu estou querendo te mostrar o seguinte, quando nós nos dispomos a dar, quando nós nos dispomos a abençoar, e sobre isso que Pedro estava falando, Pedro queria que cada cristão que tivesse noção desse compromisso. Quanto mais você for abençoador, mais Deus vai te abençoar. E nós precisamos entender esse padrão que o Senhor cria no reino. E nós precisamos dar, e o Senhor tem um compromisso de nos reabastecer. Mas nós não podemos nos fechar a essa realidade. Paulo, quando escreve aos Coríntios, ele fala no seu capítulo 2, na segunda carta, no capítulo 9, ele diz o seguinte, é Deus que dá a semente ao que semeia e pão para alimento. Também ele suprirá e aumentará as sementes e multiplicará os frutos da justiça de vocês. Meu irmão, tem bênçãos que nós recebemos que são verdadeiras sementes para ser lançado no reino. Não é para comer. Às vezes, além de comer o pão, nós queremos comer a semente. E aí, com a semente, a gente deixa de investir, a gente deixa de lançar e nós acabamos deixando, por consequência, de vermos a multiplicação do Senhor chegando na nossa vida. E nós precisamos atentar. Nós podemos ser abençoadores de muitas maneiras. Eu não sei quantos de vocês têm algum perfume pela metade. Meu irmão, se você tem mais de 2, 3 frascos de perfume, doe um perfume. Olha para o irmãozinho aqui do lado e fala assim, eu vou doar, não tem problema estar aberto, não. Tem gente que não está podendo comprar um. Se você tem 2, 3, 4 relógios, pega um e fala assim, eu vou te doar um relógio, meu irmão. Pega depois da escola dominical, escolhe um irmão que você não tem tanta intimidade, fala assim, eu vou te levar para almoçar, onde você gostaria de almoçar hoje? Paga o almoço dele. Pega um irmão que tem criança aqui que não está podendo, nesse momento, levar no McDonald's. Fala assim, vamos no McDonald's fazer um lanche. É tudo por minha conta. Eu tenho recebido uma bênção, eu quero abençoar a sua vida. Eu estou querendo te falar só o seguinte. Você precisa se dispor a ser usado por Deus. Se você não estiver sensível a isso, você não vai ser abençoador e, por consequência, não vai ser abençoado. E essa regra, esse padrão é do reino. Quem está falando que existe semente para ser lançadas e para você comer só o pão, é o próprio Senhor. Só tem que você estar comendo pão e comendo a semente e não estar vendo a multiplicação chegar na tua casa. E você precisa tomar algumas decisões para que essas decisões, pessoas, sejam abençoadas e você também, por consequência, vai ser abençoada. Faça um teste. Passe a vir com o propósito de dar e você vai se surpreender o que Deus vai fazer. Nós temos vários momentos que bênção chegou na casa da pessoa quando ela passou a se dispor a abençoar. Quando nós vamos para a Bíblia, nós vemos em Gênesis, no capítulo 20, nós vemos Abraão sofrendo com Sara. Sara estéreo. Ele doido para ter um filho, doido para dar continuidade. Ele só tinha promessa. Mas a madre da mulher estava fechada, ela não podia ter filhos. Agora ele faz o seguinte, Abraão se dispôs a orar para Abimeleque, para que Deus curasse a mulher de Abimeleque, sabe de quê, meu irmão? Esterilidade. Ele foi curar a mulher de esterilidade, orar para as servas da mulher de esterilidade, mas a mulher dele era estéreo. Mas ele fala o seguinte, não, eu vou. E ele ora. A bênção chega na casa de Abimeleque e suas servas. Todas elas abrem a madre e voltam a ter filho. Agora, se você for no capítulo seguinte, virar a folhinha da sua Bíblia. Abraão é instrumento do Senhor. E agora, no capítulo 21, o Senhor diz o seguinte, ele abre a madre da sua mulher.
Ele abriu a madre da mulher quando ele se dispôs a orar. Ele vai orar pela madre da mulher dos outros. E a dele estava fechada, a bênção chega na casa dele. Quando nós vamos no livro de Jó, nós vemos Jó sofrendo. Ele sofre 42 capítulos. Se você não estiver bem psicologicamente, emocionalmente, você passa mal lendo Jó. Você entra em depressão. Ele sofre, perde. Mas no capítulo 42, ele fala o seguinte, ele vai orar pelos seus amigos. Como é que um homem sofrendo daquele jeito, perde tudo, ele vai orar pelos outros? Mas a palavra fala, no verso 10, o seguinte, está escrito assim, o Senhor restaurou a sorte de Jó quando esse orou pelos seus amigos, e o Senhor lhe deu em dobro tudo o que ele tinha. O cara quebrado, arrebentado em todo sentido, com perdão da palavra, agora ele vai orar pelos outros, e a bênção chega na casa dele. O padrão está criado na Escritura. Todas as vezes que nós agirmos como um leito de um rio, doando, o Senhor tem um compromisso de reabastecer a nossa despensa, a nossa casa, a nossa finança, o nosso emocional, os nossos sonhos, os nossos projetos. Amém, meu irmão? Nós precisamos estar atentos a essas verdades. Nós estamos falando de palavra de Deus. Eu não falei nada aqui que não falasse 2, 3 textos. Nós estamos olhando para a palavra, nós estamos mirando a palavra. Eu não estou falando palavra para te emocionar. Eu não estou falando, não tem conversa aqui para, de alguma forma, mexer com teus sentimentos. Nós estamos falando de palavra de Deus. E todas as vezes que nós estivermos dispostos a olhar para a palavra, Deus vai nos abençoar. Isso é mandamento, não é opção. Agora, a forma, o jeito, Ele que decide. Nós somos os servos, Ele é o Senhor. Temos que desenvolver a sensibilidade à voz do Espírito Santo em relação a isso. E quanto mais você se dispor a ser abençoador, mais Deus vai te abençoar. O padrão estabelecido na palavra. E nós precisamos estar sensíveis a isso. Meu irmão, eu vou contar uma experiência que eu costumo contar poucas experiências na minha vida, mas a gente precisa contar para mostrar o que Deus tem feito. Eu tenho um plano de saúde na empresa com mais de 250 pessoas. E esse plano de saúde tem mais de 15 anos que a gente está lá. Mas a gente está, todo momento, todo ano, tentando uma economia nesse plano de saúde. Todo ano a gente chama a pessoa, procura negociar, procura ver uma melhor forma e não reduz. Esse ano eu tomei uma decisão. Eu vou tirar esse plano de saúde dessa determinada tarjeta, dessa determinada marca, vou botar para um plano de saúde inferior, mas moderado. Não queria fazer isso. Um plano de saúde de menos relevância, menos conhecido, mas eu vou fazer isso. Eu vou tomar essa decisão. E comecei a negociar, procuramos uma operadora que lida com o nosso plano de saúde. Ela falou, não tem, está difícil também para a gente, não tem jeito de mexer nisso. E aí, tá bom. Viemos um dia para a igreja aqui, recebemos a notícia que tinha uma irmãzinha nossa que estava com as finanças muito apertadas. E o que mais doía nessa irmã era deixar de pagar o plano de saúde da sua mãe. Que o plano de saúde da sua mãe, por ser idosa, tinha um valor considerável e ela não podia dispor desse valor para poder pagar a sua mãe. Isso estava doendo a nossa irmã. Só tem que, enquanto isso doía no coração dela, o Espírito Santo ministrava do meu coração e da minha esposa. Falou assim, paga o plano de saúde. Falei, não estou entendendo, eu estou querendo economizar do plano de saúde e, por coincidência, o plano de saúde era da mesma tarjeta, era da mesma bandeira. Não estou entendendo, eu estou querendo economizar, agora eu vou pagar um plano de saúde caro. Ele falou, paga o plano de saúde. E aí a gente orou lá em casa, chegamos para a irmã e falamos, irmã, nós vamos te abençoar com o plano de saúde da sua mãe. E aquilo foi muito importante para a vida da irmã. Só tem que nós falamos isso no domingo. Na mesma semana, o plano de saúde procurou a gente. Falou assim, nós temos uma proposta para fazer para você, nós nunca fizemos nesses 15 anos, nós vamos fazer. Todos os seus colaboradores vão passar para quarto particular, os 250. Só tem que nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer um rebaixo também de preço para você. Meu irmão, o rebaixo de preço foi exatamente 10 vezes o valor do plano de saúde da irmã que eu paguei. 10 vezes o rebaixo. O rebaixo foi 10 vezes o valor que eu paguei. E passou todos os colaboradores para quarto particular. O que eu quero te falar é o seguinte. O Espírito Santo, quando ministra, ele tem responsabilidade. O Espírito Santo, ele te encaminha, te manda, te direciona. É porque ele quer, de alguma forma, que você abençoe a outras pessoas para que tua vida seja abençoada. Você está achando que tudo que você está ganhando é para você, meu irmão? Você está achando que a vida, independente do valor, se é um salário, 2, 3, é para você? Parte disso tem que ser semente. Parte disso tem que ser para abençoar outras pessoas. Parte disso precisa ser dividido. Vou contar uma outra experiência para você. Segunda semana de oração, último dia, num sábado. Frio. Junho ou julho. Eu venho para cá. Tem um casaco que eu pouco usava esse casaco, mano.
porque eu gostava do casaco. Segunda vez que eu ia usar o casaco. Todas as vezes que eu ia sair com o casaco. Já viu aquela roupa que você usa e fala assim, pô, dá uma segurada? Deixa para uma ocasião mais importante. Mais importante, mais importante. Quando eu tinha posto uma camisa preta, o casaco era preto, combinava bem. Eu falei, ah, é mais importante, segunda semana de oração, botei o casaco. Meu irmão, o casaco era novo. O casaco era de marca. Caro, só tinha usado a segunda vez. Quando eu entrei e subi aqui para afinar o violão, o Espírito Santo falou comigo, esse casaco é para doar. Eu pensei rápido, será que tem algum casaco mais velho no carro? Ele falou, não, é esse. É esse que está com você. Falei, não faz isso não, é esse que está com você. Eu falei, eu costumo, de um tempo de aprendizado, estar sensível ao que o senhor quer tratar. Eu falei, então é para doar o casaco, vou procurar. Tinha um senhor sentado aqui na frente, sem casaco. Eu desci. Só tem que eu tenho aprendido a sondar, a perceber primeiro se é a pessoa. E eu falei, ei, meu irmão, como é que está o casaco? Como é que está o frio? Ele falou, é, eu gosto de um friozinho. Eu falei, mas você não está sentindo frio, não? Ele falou, nenhum. Eu sinto bem, assim, casaco me abafa. Eu falei, será que eu entendi errado? Subi de novo. O Espírito Santo falou, não, esse casaco é para doar. Quando eu subo aqui de novo, eu olho mais ou menos onde está a Luizão ali. Tinha uma pessoa ali. Quando eu olho, a pessoa estava com a camisa que tinha comprado poucas semanas atrás no bazar, que eu botei uma camisa que eu gostava. Minha mulher falou assim, bota a camisa. Essa camisa abençoa os outros. Eu olhei, o cara estava com a camisa que eu tinha deixado no bazar. O Espírito Santo me mostra assim, parecia que tinha um monte de anjo em cima do cara, apontando para o cara que é esse aqui. Falei, meu Deus, o casaco é dele. Chamei ele, eu falei, eu não vou dar o casaco aqui no meio, né? Chamei ele atrás. Fui ali no quartinho de instrumento, falei, meu irmão, me ajuda a botar o teclado, me ajuda a botar um negócio aqui para cima, vamos, me ajuda aqui. Levei ele no quartinho de trás. Falei, e o frio? Ele falou, tá um friozinho danado. Tá com frio? Ele falou, tô com frio. Falei assim, ah, mas o Espírito Santo não dá te dar esse casaco. Meu irmão, pensa num homem alegre, pensa num homem feliz. Esses dias estava um calor danado e ele estava com casaco, mano. E ele está usando o casaco muito mais do que eu usaria. Meu irmão, essas experiências precisam ser para a gente construir um coração, um caráter de misericórdia e praticar as obras que o Senhor espera de nós. Nós precisamos ser instrumento para abençoar a vida de outros, meu irmão. A igreja ela precisa se mover, a igreja precisa ter ação. O discurso só não vai trazer efeito. Só nós estarmos falando o quanto amamos Jesus. O Senhor precisa que a gente se envolva mais no serviço. O Senhor precisa que a gente se envolva mais em praticar as boas obras, para nós sermos instrumentos para abençoar a vida dos outros. Até porque todos que amam o Senhor, eles se envolvem em obra, se envolvem em doação. Eu já vi nessa caminhada cristã, gente trabalhando num serviço, mas sem amor. Mas nunca vi alguém com amor por Jesus não se envolver em serviço, não se envolver em obra. Vou repetir. Eu já vi nessa caminhada gente trabalhando, agitada, fazendo, mas sem amor. Mas eu nunca vi quem ama Jesus, de fato, não ser agente de boa obra, não ser abençoador. Meu irmão, repense. Se você não tem sido abençoador, se você não tem sido, de alguma forma, abençoando outras pessoas e sendo agente do reino, você precisa fazer isso. Até porque nós temos compromisso do próprio Deus em não esquecer dessas nossas boas obras. O escritor de Hebreus, no capítulo 6, no verso 10, ele fala o seguinte, porque Deus não é injusto para se esquecer do trabalho que vocês fizeram, do amor que demonstraram para o seu nome, pois vocês serviram e ainda estão servindo aos santos. Meu irmão, o evangelho é simples, e nós precisamos viver essa simplicidade. Perceba que quando Judas vai trair Jesus, sabe o que ele combinou com os guardas? De dar um beijo. Jesus, no meio da multidão, não conseguiam distinguir ele. Ele era tão parecido que tiveram que dar um beijo para poder sinalizar quem era. Você imagina qualquer um com staff, ou com a forma, ou com o poder de Jesus, como seria destacado entre as pessoas. Mas o Senhor fala o seguinte, nós precisamos de despir das nossas vaidades, do nosso egocentrismo, viver uma vida de amor, de dependência, uma vida de abençoar outras pessoas. E todas as vezes que nós olharmos para o lado e exercemos esse cuidado com as boas obras, nos doando, o Senhor tem um compromisso em olhar por nós e nos reabastecermos. Amém, irmão? E isso precisa extrapolar a nossa casa, as pessoas de alguma forma que podem nos dar algo. O próprio Jesus falou o seguinte, eu lhe ordeno isso, que vocês amem uns aos outros. Romanos 12 diz o seguinte, amem uns aos outros com amor fraternal. Isso precisa ser falado e estimulado por nós. E nós precisamos olhar isso. João 15, 14 diz o seguinte, vós sois meus amigos, se fizerem o que eu mando. Nós, para sermos considerados ser amigo do Senhor, nós precisamos fazer o que o Senhor manda. E nós precisamos atentar a isso. Terceiro lugar, e eu caminho para o final. 1 Pedro 1:23. Eu estou ainda em Pedro. E aí eu já estou caminhando no final, naquele mesmo texto. 1 Pedro,
capítulo 1, verso 23, diz o seguinte: porque vocês foram regenerados, não de semente corruptível, mas de semente incorruptível, mediante a palavra de Deus, a qual vive permanentemente. Por quê? Toda a humanidade é como a erva do campo, e toda a sua glória é como a flor da erva. E agora Pedro cita um texto do Novo Testamento, Isaías 40. A erva seca, a flor cai, mas a palavra do Senhor permanece para sempre. E essa palavra é o evangelho que foi anunciado a vocês. Eu vou precisar falar rápido, você precisa me ouvir rápido. Quando jovem, eu lembro, nós cristãos tínhamos apelido de quê? De Bíblia. O pessoal chamava a gente de Bíblia, já vai os Bíblia. Mas não era Bíblia porque a gente carregava tão somente a Bíblia de papel embaixo do braço, não. É porque, de fato, nós líamos mais a Bíblia, tinha concurso, tinha uma série de coisas que, honestamente, eu acho que nós tínhamos um tempo maior de dedicação. E, nesse tempo que nós vivemos, nós acabamos, de uma forma geral, não investindo tempo para ouvir o que o Senhor quer tratar com nossas vidas. A verdade é que nosso distanciamento da palavra, por vezes, é grande. Nós acabamos até duvidando que o Senhor pode falar através dessas letras aqui no papel. Nós acabamos vivendo uma vida de distanciamento e as outras facilidades que nós acabamos envolvendo, que o mundo atual nos trouxe, o tempo atual, parece que ela tem o objetivo muito mais de distrair, muito mais fazer a gente perder tempo do que efetivamente nos levar para perto do Senhor. Eu lembro que antigamente, quando a gente ia fazer um almoço como esse de hoje, se preparava o almoço um, dois dias antes. Tinha que acender lenha, botar feijão não sei aonde, não tinha panela de pressão, não tinha mais outras coisas. Nós temos uma passagem de Atos Apóstolos que Pedro vai para cima do telhado esperar fazer o almoço, tanto era o tempo que ia demorar. Eu lembro que, normalmente, isso demorava dias, dois, três dias de planejamento. Hoje falta paciência para a gente para os 4 minutos do miojo. A gente fica lá olhando e está achando que está demorando. A gente pega hoje, nós temos a facilidade de telefone celular, de comunicar onde a gente quiser. Eu lembro, quando novo, eu ia para Silva Jardim com meu pai tinha um jipe e a gente morava aqui do lado. Essa viagem demorava um dia inteiro para ir para Silva Jardim. A gente preparava, fazia sanduíche, fazia farnel, fazia uma série de coisas. E aí, hoje, nós vivemos um mundo muito mais fácil, um mundo que teria muito mais tempo para nos dedicarmos à palavra do Senhor, mas isso que nós temos hoje acabou virando distração. Não que essas coisas sejam pecaminosas, mas elas acabam tomando o teu tempo e acabam concorrendo com a sua prioridade, que deveria ser o reino do Senhor. Hoje, novela, filme, jogo, mídia social, essas séries intermináveis, depois que morre todo mundo, parece que todo mundo ressuscita e volta no final, e todo mundo continua, a gente continua acompanhando séries nesse canal fechado, e não acaba. A série é outra, vem outro lote, não acaba. E a gente acaba trocando o tempo que nós poderíamos dedicar na palavra do Senhor, e a gente acaba não observando o que o Senhor tem para nossas vidas. No Evangelho de João, Jesus declara o seguinte: aquele que tem os meus mandamentos e o guarda, este é o que me ama. Existem apontamentos que nós só podemos dizer que nós amamos ao Senhor se, de fato, nós estivermos com as suas escrituras olhando, e a gente olhando, investindo o tempo e buscando. Outro ponto relevante é que nós precisamos nos fortalecer. E, para nos fortalecer, nós precisamos estar com os nossos olhos voltados para a palavra. Romanos 10, que a fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Deus. Se não tivermos fé, não conseguiremos avançar nesses dias, meu. As dificuldades são muitas, os traumas são muitos, os desafios são muitos, seja familiar, seja financeiro, seja do nosso próprio sonho, seja do nosso próprio emocional. Se não tivermos fé, nós não vamos conseguir ir além. E um homem sem fé é como um carro sem combustível, não serve de nada, meu. Ele não vai produzir nada. E nós precisamos nos alimentar da palavra. A nossa motivação, o nosso pensamento positivo, não, isso tem prazo de validade, isso não dura. Você sabe o que dura? É a palavra de Deus, isso que permanece, que vai até o final. E nós precisamos estar atentos que o Senhor quer tratar algo com nossas vidas e a gente precisa se fortalecer nessa palavra. A palavra tem o poder de impossibilitar ver além das circunstâncias. A palavra nos leva a ver muito mais longe. A palavra nos leva a tomar decisões corretas. A palavra nos leva a ter uma vida mais fortalecida no Senhor. Independente do momento que nós passamos, se nós passarmos a priorizar a palavra, ela vai nos transformar e nos fará bem-sucedido. Tiago diz o seguinte: mas aquele que atenta bem para a lei perfeita, a lei da liberdade, e nela persevera, não sendo ouvinte, que logo se esquece, mas operoso praticante, preste atenção, esse será bem-sucedido no que realizar. Nós estamos querendo ser bem-sucedidos em muitas coisas. Estudamos para isso, dedicamos para isso.
investimos tempo no nosso casamento, nossas finanças, mas aonde nós deveríamos investir, por vezes, nós investimos. Nós precisamos ter uma relação de proximidade com a palavra de Deus, a ponto dela transformar nossas atitudes. Nós só teremos céus abertos na nossa casa, na nossa família, se nós tivermos a Bíblia aberta. Amém, irmão? Nós precisamos acreditar nisso. Nós precisamos acreditar que nós precisamos dedicar mais tempo nisso, intensificar nosso tempo de leitura, de meditação, de audição da palavra. Se você tem dificuldade de ler ou suas atividades não permite, meu irmão, ouça a mensagem, ouça o dia todo, vai dormir ouvindo um louvor, uma adoração, invista tempo. Isso vai te inculcar na sua mente, isso vai, de alguma forma, transformar a sua mente, as suas decisões. Nossos dias são muito corridos. Se você não fizer escolhas, escolhas para te levar para perto do Senhor, isso vai acabar te enfraquecendo. Se assistir TV te faz bem, seja canal aberto ou fechado, isso não vai te gerar fé, né? Isso não vai te gerar esperança, isso não vai te levar mais para perto do Senhor. E você precisa vigiar, como chefe de família, como dona de casa, como anda o tempo dessa dedicação a essa televisão, a essas séries, a outras coisas mais. Você precisa ser um agente do reino dentro da sua casa. Nós precisamos discipular uns aos outros. Nós precisamos, de alguma forma, nos estimular para que, de alguma forma, a gente se fortaleça no Senhor. Mateus 7, 24, Jesus falando, ele diz o seguinte: todo aquele, pois que ouve essas minhas palavras e as pratica, será comparado a um homem prudente que construiu a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, transbordaram o rio, sopraram os ventos. Você vê o que aconteceu? Só zebra. Bateram a força contra aquela casa, mas ela não desabou, porque tinha sido construído sobre a rocha. A única forma de resistirmos a esses desafios, a essas dificuldades, é dedicando tempo na palavra de Deus. A palavra precisa mudar a nossa visão, precisa mudar nosso entendimento, ela precisa nos motivar a ir mais longe. Nós só teremos esses céus abertos, nós estamos falando, se essa palavra estiver aberta. Uma vez expostos a essa palavra, ela vai produzir impacto, mudança de comportamento em nossos dias. Quanto mais tempo investirmos na palavra de Deus, seja ouvindo, seja lendo, seja meditando, nós vamos ter a vida transformada. A palavra vai nos instruir e nos levar para decisões corretas. Amém? Nós precisamos acreditar nisso. Irmão, eu faço 40 anos de caminhada cristã agora. Nos últimos 4 anos, eu li mais a Bíblia do que provavelmente os outros 36. Olha o que eu estou te falando. Nos últimos 4, provavelmente, eu li mais a Bíblia do que os outros 36 juntos. E eu não conto isso tentando vender nenhum tipo de superioridade. Eu conto isso com vergonha de ter deixado de 36 anos priorizar aquilo que podia trazer mudança na minha vida. Aquilo que podia me levar a viver o sobrenatural do Senhor na minha vida. Eu até lia a Bíblia, mas não me relacionava com Deus da Bíblia. Vou repetir, eu lia a Bíblia, eu sempre tive ministério, mas eu não me relacionava com esse Deus da Bíblia. A intimidade era pouca. E quando a intimidade é pouca, você não consegue discernir o tom da voz, você não consegue discernir o que é que ele quer tratar. E eu posso te garantir que, além da relação com o Espírito Santo, além de entender o que ele quer tratar com a minha vida, cada dia mais eu sou apaixonado por esse Jesus. De fato, esse Jesus é o principal motivo da minha vida. E nós precisamos entender que essa palavra, ela tem condição de mudar toda e qualquer situação, em todo e qualquer momento que a sua vida possa estar nos dias atuais. Billy Graham tem uma frase que eu gosto muito, que ele diz o seguinte: viva hoje como Cristo tivesse sido crucificado ontem, como ele tivesse ressuscitado hoje e como ele fosse voltar amanhã. A verdade é que nós parece que não acreditamos que nós estamos cada vez mais perto desse encontro com o Senhor. Nós acabamos vivendo e priorizando tantas coisas, que parece que esquecemos que somos estrangeiros aqui. Estamos aqui de passagem, algumas delas abreviadas, um estalo de dedo. E nós precisamos dar o real valor ao que essa palavra tem, ao que esse Jesus tem, porque isso sim vai nos levar a viver outro nível de relação com Ele. C.S. Lewis tem uma frase
que todos nós somos cristãos deveriam pensar nela, pensar nela, pensar nela e analisar, tentando nos localizar dentro dela. Diz o seguinte: o cristianismo, se ele for falso, não tem valor nenhum. Se o cristianismo é falso, isso aqui não vale de nada. Se ele é verdadeiro, tem valor infinito. A única coisa que ele é impossível ser é mais ou menos importante. Porque ele está dizendo o seguinte: se tudo isso é falso, larga para lá. Não tem sentido a gente vir aqui. Não tem sentido a gente se dedicar mais ou menos. Se você acha que é verdadeiro, viva com toda a tua força, com toda a sua paixão, com todo o seu empenho, com toda a sua dedicação às verdades dessa palavra. A única coisa que não pode ser é mais ou menos importante. Eu creio, mas não ajo como creio. Eu tenho fé, mas só em momento que me convém. Eu tenho um comportamento correto, mas só em alguns dados momentos. E acabo não vivendo o propósito que o Senhor tem para nossas vidas. Preste atenção nisso. O Senhor manda a palavra para alertar o seu povo. O Senhor manda a palavra para mudar o nosso pensamento, mudar as nossas prioridades. E nós precisamos atentar a essas verdades. Vamos nos colocar de pé para nós orarmos juntos. Por vezes nós vivemos como não tivéssemos um encontro marcado com o Senhor. Você sabe a única coisa que difere, irmão? Você só não sabe o dia e só não sabe a hora. Mas esse encontro já está marcado. Isso não deve ser motivo de medo. Isso deve ser um motivo de alegria. Sabermos que nós vamos encontrar com o Pai. Nós precisamos viver em prol do dia que nós vamos encontrar com esse Deus. E nós vamos ouvir: vinde bendito meu Pai, entra do gozo do meu Senhor. Isso deve ser algo que deva mover o nosso coração, mover nossos dias, mover tudo o que nós vamos fazer durante a nossa semana. Nós precisamos renunciar a tudo aquilo que tem atrapalhado e nos levado para longe de Deus. Cada um tem uma dificuldade, não é fácil, não, irmão. Quem está falando para você viveu 36 anos comendo o básico, fazendo raso, vivendo raso, em níveis mais rasos possível. Fácil não é, mas nós precisamos tomar algumas decisões. Nós estamos falando de princípio básico do Evangelho. Nós estamos falando em obediência, nós estamos falando em amor ao próximo, nós estamos falando em dedicação à palavra do Senhor, e nós precisamos nos reavaliar como nós temos vivido nesse tempo, como nós temos nos comportado diante disso tudo que o Senhor tem colocado para nós. Isaías 60 fala uma coisa que é muito marcante para mim. Ele fala o seguinte: levanta-se e resplandeça, porque já vem a sua luz, e a glória do Senhor está raiando sobre você. A Bíblia fala muito sobre levantar, pessoas que levantaram. Fala de Jonas, que nós falamos há pouco. Ele levantou, mas ele levantou para um lugar diferente da onde o Senhor tinha apontado. O Senhor mandava ele para Nínive e ele foi para Tarso. O Senhor fala sobre Adão, que se levantou para se esconder de Deus. O Senhor fala sobre Elias, um momento de turbulência, de dor, de tudo, ele se esconde e pede até a própria morte. Mas tem um texto que ele fala demais ao meu coração, e ele ferve todas as vezes que eu leio. Já li muitas vezes e choro muitas vezes diante dele. É a parábola do filho pródigo. Conta a história daquele filho que viveu distante do pai, deixou de aproveitar tudo que o pai tinha, acabou comendo bolota dos porcos, sendo embrulhado pelo mundo. Mas chega um determinado momento, ele toma uma decisão. E se você falou no texto, a decisão diz o seguinte: levantar-me-ei, irei ter com meu pai. Agora o verso seguinte, que Lucas narrou como o filho falou e qual foi a reação do pai, é diante dele que eu choro. Diz o seguinte: e levantando-se foi para o pai, e quando ainda estava longe, o pai viu e moveu de íntima compaixão, e correndo se lançou o seu pescoço e o beijou. Meu irmão, aquele rapaz, ele era filho do pai, ele continuava sendo filho, mas ele não gozava dos privilégios que um filho pode gozar de um pai. Ele não tinha as bênçãos, ele não experimentava a intimidade, ele estava longe. Mas ele, quando voltou, o pai não perguntou a ele onde ele andou. O pai não perguntou a ele o que ele fez.
O pai não perguntou a ele aonde ele gastou o seu dinheiro. O pai não quis saber de nada. Há 4 anos atrás, quando eu voltei, o pai não olhou para mim, botou o dedo na minha ferida, falou assim: o que você estava fazendo aos 36 anos? Quando eu voltei para ter uma vida de mais intimidade, maior dedicação, ele estava de braços abertos para me acolher. Eu creio que o Senhor está levantando a igreja dele para um novo tempo. Eu creio que nós estamos sendo levantados até por estarmos aqui num dia de hoje. Escolhemos estarmos aqui. Nós queremos algo a mais com o Senhor. Nós queremos viver esse sobrenatural do Senhor em nossas vidas. E a exemplo daquele filho que queria aumentar a relação de tempo com seu pai e se lançou de todo o coração, eu creio que tem pessoas aqui essa noite que queiram aumentar a sua relação com o pai. Tem pessoas aqui que ouviram e falaram assim: eu preciso viver mais perto do Senhor. Tem pessoas aqui que disseram o seguinte para si mesmo: eu preciso tomar jeito em algumas questões, eu preciso tomar atitude em algumas questões. Eu queria que você estivesse orando nesse momento, fechasse os seus olhos, e eu queria orar especificamente para quem quer tomar uma decisão de estar mais perto do Senhor, que já é filho, que já é cristão, que já trabalha na casa do Senhor, que já tem cargo, que já se envolve com o Senhor, mas percebe o seguinte: eu preciso ir um pouco além. Eu preciso, como aquele filho, tomar uma decisão de falar para o pai: pai, eu quero viver isso na minha vida. Meu irmão, eu acredito que decisões que nós tomamos na casa do Senhor, ela pode virar decretos no reino. E para isso e por isso, eu estou nesse momento falando o seguinte: se você é uma dessas pessoas, eu queria que aonde você está, enquanto a igreja ora, mesmo você sendo daqui, mesmo você sendo cristão, mesmo você já sendo há muitos anos como eu fui, mas entende que precisa fazer um pouco mais, que precisa se dedicar um pouco mais, eu queria que você levantasse a sua mão onde você está, que eu quero orar por você. Deus abençoe. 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 Deus te abençoe. Deus abençoe. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Deus te abençoe, meu. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Pode abaixar a tua mão. Deus te abençoe. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até, se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Bignon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.